Mais uma vez, o presidente Jair Bolsonaro vai na contramão dos líderes mundiais e justifica a invasão ao Congresso dos Estados Unidos que aconteceu ontem. Além de ficar ainda mais isolado entre as nações livres, ajudou a aumentar a pressão interna pela demissão do ministro das Relações Exteriores. Bolsonaro também insinuou que o Brasil pode trilhar o mesmo caminho em 2022. Mais de 12 horas depois da invasão do poder legislativo americano, o presidente Jair Bolsonaro se manifestou. O pessoal tem que analisar o que aconteceu nas eleições americanas agora. Basicamente, qual foi o problema, a causa dessa crise toda? Falta de confiança no voto. Então lá, né, o pessoal votou e potencializaram o voto pelos Correios por causa da tal da pandemia. E houve gente lá que votou 3, 4 vezes, mortos votaram, foi uma festa lá. A hipótese já foi descartada por autoridades norte-americanas e internacionais. Bolsonaro aproveitou a situação complicada lá para repetir a tese de que existe fraude no processo eleitoral brasileiro, descartada pelo Tribunal Superior Eleitoral. O próprio Bolsonaro foi eleito presidente da República pelo voto eletrônico, assim como em outras 5 ocasiões para deputado federal. A fraude existe. Eu só fui eleito porque tive muito voto em 18. E concluiu: se nós não tivermos o voto impresso em 22, uma maneira de auditar o voto, nós vamos ter problema pior do que os Estados Unidos. Ao contrário do que alega o presidente, os votos nas urnas eletrônicas são auditáveis. O TSE faz essa análise detalhada após cada eleição. O presidente Jair Bolsonaro pode incorrer ao crime de responsabilidade. Por quê? Porque ele incita a insegurança e incitou também a violência ao propor à sociedade brasileira que tivesse como exemplo os americanos, que reagiram com violência ao resultado eleitoral daquele país. Pelo Twitter, o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, do DEM do Rio de Janeiro, classificou a fala de Bolsonaro como um ataque direto e gravíssimo ao Tribunal Superior Eleitoral e seus ministros. Com 2 anos de antecedência, Bolsonaro anuncia que, se perder as eleições de 2022, dará um golpe de Estado. Isso coloca a nossa democracia em estado de alerta e exige das instituições brasileiras, como o Congresso Nacional e o Poder Judiciário, que tomemos desde já medidas para evitar que o pior aconteça. Ao não condenar a invasão do Capitólio, Bolsonaro segue na contramão de outros líderes mundiais que criticaram o ataque. E apesar da manifestação pessoal do presidente, o Itamaraty ainda não se pronunciou oficialmente. A fala de Bolsonaro pode ter aumentado a pressão contra a permanência de Ernesto Araújo à frente do Ministério das Relações Exteriores. Araújo faz parte do núcleo ideológico do governo e nesses 2 anos manteve um alinhamento absoluto aos Estados Unidos de Donald Trump. Com a saída do republicano no próximo dia 20, Bolsonaro terá então que lidar com o governo do democrata.